Quantas coisas simples no nosso dia a dia se tornariam, se tornariam extremamente desagradáveis se a gente dependesse de alguém? Eu estou falando de uma coisa simples, coisas bobas, banais para alguns, mas se você dependesse, seria horrível. Imagina, você, por exemplo, sei lá, eu gosto, eu acordo bem cedo e gosto de fazer café. Logo que eu acordo, eu gosto de tomar um café. Eu tomo bastante café, quem me acompanha aqui. Imagina se eu dependesse de acordar cedo, se eu acordasse cedo e não soubesse fazer um café que é algo simples. E dependesse de alguém fazer para mim. O horário que eu acordo tá todo mundo dormindo aqui em casa. Eu teria que ficar acordado esperando para alguém fazer o café, ou eu teria que acordar a Jéssica para fazer. Jéssica, eu sei que você tá dormindo ainda, que você costuma dormir um pouco mais tarde, acorda um pouquinho mais tarde também, mas faz um cafezinho pra mim? Poxa, é algo bobo, mas faria falta para mim. E pense quantas coisas bobas do seu dia a dia que você mesmo sabe fazer fariam falta se você não soubesse. Então, tudo que você já dependeu antes e você acabou, o celular pode ser assim também. Eu não dependo de ninguém para usar o meu celular, graças a Deus. Só que um determinado ponto da minha vida eu dependia do meu pai para me levar aos lugares que ficavam um pouco mais longe da minha casa. Quando dava para ir de bicicleta, eu ia tranquilo. Ônibus aqui em Piuma, que é uma cidade pequena, há bastante tempo atrás, não era algo que funcionava tão bem. E aí eu dependia do meu pai para me levar nos lugares. Eu tinha menos de 18 anos, eu não podia dirigir. Hoje eu tenho 30 anos. Estou falando quando eu tinha 14, 15 anos. Olha, 15, 16 anos atrás, eu dependia dele. Às vezes eu gostaria, eu queria ir numa festa, meu pai tinha van, ele me levava com os meus amigos e ele adorava levar. Ele ficava feliz. Ele falava com os pais dos meus amigos. Não, pode deixar que eu levo eles com o Vinícius. Porque ele tinha van, né? Cabia bastante gente. Só que às vezes, né, adolescente saía de festa depois de meia-noite, uma hora da manhã. E eu não gostava que o meu pai tivesse que acordar de madrugada para me buscar numa festa, porque o meu pai, ele trabalhava cedo no outro dia. Ele levava crianças para a escola, teve uma época que ele levava pessoas para fazer exame na capital. Então ele acordava muito cedo. Isso me incomodava, eu ter que depender do meu pai. Poxa, eu queria, né, ir na festa com os meus amigos, mas eu não queria ficar incomodando meu pai, porque eu sabia que ele tinha que trabalhar no outro dia. E o meu pai ele adorava fazer isso, ele gostava. ele não se importava com isso, mas pela maior boa vontade que ele tinha, o fato de eu depender dele me incomodava. Às vezes ele tinha algum trabalho, alguma coisa com a van, levar gente para algum lugar, às vezes uma festa à noite que ele ia levar pessoas de maneira paga, né? Eu não podia ir naquele horário, então eu precisava esperar, ir mais cedo ou ir mais tarde, alguma coisa assim. Então, eu não conseguia fazer aquilo no horário que eu queria. E pode parecer algo simples para todos vocês que dirigem, mas para mim não era. Por quê? Porque eu dependia dele. O que, é que eu fiz quando eu fiz 18 anos? Tirei minha carteira. Tirei minha CNH, minha habilitação, porque eu não queria depender. E aí, eu falo para vocês a dependência, não só no celular, mas em várias coisas da nossa vida, são é, é algo que você precisa acabar.